Desafio de dropper no Minecraft. Hoje estou com a companhia do arqueiro, direto da família arqueira Robin Hood, para sobreviver às quedas do Minecraft. E Betão, vou logo cantar uma música. No amor eu tenho dom em cada flecha um coração. Eu sou o Robin Hood da paixão. Ih, eu sou o Robin, o Robin, Robin Hood. Show, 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 fazer uma análise musical. Ó, oh, tava meio desafinado, mas dá, dá pra considerar. No amor eu tenho dom em cada flecha um coração. Eu sou o Robin Hood da paixão. Uhul! Aê! Nossa! O cara é cantor mesmo. Robin, eu tô, eu tô emocionado. Uhul! Metal. Pra esse desafio, eu tô mais que o preparado normal. Olha isso, eu posso voar! Eu sou um pássaro! É, mas, Robin, se prepara, pois. Essa elytra realmente vai ser necessária, pois é com ela que a gente vai acessar as quedas. Ó, oh, mas antes tem uma coisa, Robin. Você tava falando que é o Robin de da paixão, você é o um arqueiro, né? Eu sou um arqueiro, eu sou um arqueiro. Então, ó, você que tá assistindo o vídeo, já deixa a flechada no like e se inscreve no canal do Betão do Pão. Só bora então, Beto. É só apertar a oh, Cuidado, a partir do momento que você. Se Você clicar nessa placa, o seu mundo vai desabar. E eu falo literalmente. Então aperta você, Beto, porque eu tô preparado para voar. Eu vou apertar e agora desabou! Oh, então, Robin, cai, cai, cai na água, cai na água! Uh! Eu tô voando, Beto, eu não consegui! Você <laughs> tá voando, eu parei aqui na água! Sério, é muito importante a água aqui, Robin, não é pra gente beber, não. É porque, na maioria das quedas, o lugar que a gente tem que cair é na água. Ô, Beto, eu tô vendo que tem alguns buracos aqui. Sim, a gente tá no meio de um globo enorme, gigantesco. E aqui tem diversos... Oh! O Robin já até sumiu pro level 6. Aqui nesse globo tem diversos buracos e neles são as quedas. Você entrou no roxo, né, Robin? Vou tentar ir onde você tá. Vem pra cá, Beto, vem pra cá, porque aqui é muito top. Eu tô no sistema solar. Ih! <laughs> Ai! Ae, acertei! É isso aqui mesmo! Calma aí! Nossa, calma aí! Oh, Robin, ali é o sol! Aqui! Ó, é, oh, que planeta é esse aqui, Robin? Tem um anel! É o que? Sa. Saturno Beto! Satélite! <laughs> Que é isso? Tô, tô, tô brincando, zoando. é Saturno. Ô, Beto, será que esse aqui realmente é o Sol? Porque não faz sentido. Saturno tão perto do Sol. Eu acho que tem algo de errado em geral, porque os planetas ali, ó, estão juntos demais. Se fosse assim, era só pular para outro planeta. E aí, Beto, para onde será que a gente tem que ir? Sair desviando de tudo aqui? Eu tô indo para o Sol! Ah! Não, não, não é para é ir nessa direção aqui, não, eu acho. <laughs> Caraca, eu não faço ideia. Eu vou pular aqui, Beto, mas eu vou esperar você aparecer, ó. Vou seguir oh, nesse Robin, caminho. Ó, oh, mas calma. Tem uma bola de neve no seu inventário que com ela você pode se matar se der errado. É só arremessar. Vai, vai tentando achar. Eu vou tentar pular no anel de Saturno. Olha, por onde será? Será que é aqui, ó? Oh? Calma. Eu acho que esse aqui é o caminho certo, Beto. Esse caminho que eu tô indo. Eu vou pular também. Eu vou, vou ver. É hum, isso? Oh, olha o planeta Terra. É para cair acho que na água do planeta Terra. Sim, Beto. Não é difícil, não. Vamos que vamos. Bora. Vai, vai, só tem que desviar. Robin, olha a Marte ali. Ai, oh, é, cai na água. Completei, mas já cai. Já cai caindo. Já caiu caindo? Calma aí, que agora eu vou cair na água. Uh, consegui, completei. Ai, agora tem na água. Deu certo, oh, deu certo. Eu tô aqui na água. Robin, tem, tem que tomar cuidado, a gente tem que entrar agora em um... Olha, tem a queda arco-íris, pelo jeito. Vamos naquele ali, só que tem que ir voando. Claro, Beto, claro. Tô preparado aqui. Foi muito top, hein, esse do Sistema Solar. A gente terminou logo no nosso planeta Terra e eu tenho certeza que a gente caiu direto no Brasil. Brasil. Foi de... Não, não, a gente caiu certeiramente no Brasil e agora vamos direto. É pra queda arco-íris. Tô voando, vamos chegar lá. Vai retinho, vai retinho, vai. É isso. Tô voando alto, junto e? com o Betão, tô bolado. Olha só, é a queda Rainbow. Cheia das cores. Calma aí, calma aí, calma aí. Tem um botão aqui pra começar, mas o que, que é isso aqui? É, eu quero saber também. Vamos pular, vamos pular. Hum, calma, é pra chegar no bloco de ouro. Aí, cheguei, mas não dá pra fazer nada. Isso aqui é inútil. Então, aperta o botão. Aperta você, eu vou ficar aqui no ouro. Calma aí. Não, você já apertou? Contagem regressiva. 3, 2, 1. Vamos que vamos. Ah, ah, olha ah, a queda arco-íris, meu Deus. Ah, tem que cair ali, não vai. Tem que cair. Errei. Quase, quase. Foi quase um bloco de slime. É bem pequeno. Vai. Calma aí. Vai se cair reto aqui, ó, desse bloco de ouro. Será? Será que é isso? Eu, eu tô acho que é. que é. Calma. Eu, eu tô caindo errado pelo jeito, então. Vai quase. Uhum. Uh, foi ah, quase. quase. Calma, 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 Beto. Eu já vou ficar lá no bloco de ouro agora. Eu vou tentar chegar. Eu vou tentar chegar a tempo. Vai. Ah, o <laughs> parkour. Ah, não. Ah, não, não, não. Ah, não eu vou tentar mesmo assim. Frente. Será? Será que vai dar? Será que vai dar? Nossa. Quase. Quase. Que raiva. Ó, eu vou apertar e vou correr. Vai. Calma agora Tô certo, tô certo Vamos esperar Ai, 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 eu acho que eu tô certo, cara Eu acho que eu tô certo Ah, que isso, calma aí, um de cada vez, um de cada vez Como assim, um de cada vez? Cara? É porque vai. senão a gente se empurra Tá, ó, eu tô aqui na parte de baixo, pra mim eu tô Eu tô embaixo Calma Ai, ah. ah, que mentira Vai que raiva rapinho, ó, ó, Aperta o botão lá, aperta Eu vou apertar, vai, fica aí no bloco de ouro Alguém, quem vai ficar no bloco de ouro? Fica lá você, Beto, vai, não se mexe, hein vai, Calma, pode apertar, já que eu vou acertar Dessa vez Só pode ser isso, fica bem no meio Tô bem centrado, vamos lá Tô caindo, Robin, você vai me empurrar Não, que? Ah não, acho que você me empurrou Calma aí, Robin, vai, vai, eu apertei de novo Eu tinha passado, eu juro que isso então? Pera aí parece você que depois comigo? que a gente depois que é teleportado a gente sai do lugar na real. Ô, Robin eu acertei lá no bloco de slime, mas por algum motivo eu morri porque eu fui cair de novo né? Só que eu não caí de novo no bloco de slime. Então eu tinha acertado, mas você apertou o botão e aí reiniciou tudo. Então toma cuidado, não fica apertando toda hora. Quando eu voltar para cá você aperta. Se eu não voltar é porque eu passei. Tá, vamos lá, ó, tô caindo, vamos ver. Ah, era assim, Oi! Robin. O uh! um bloco de ouro. Ele era certo. Ah, mas se eu cai um pouquinho para fora, não continuo caindo no bloco de slime. Eu ah! perco. Roberto. Você apertou aí, mas eu, eu tinha passado. Calma aí, calma aí, calma aí. Agora, agora vai dar tudo certo. Fica calmo, Robin. Você vai conseguir passar, tenho certeza. Calma, não posso cair errado. Não. Aê! É, consegui! Consegui, finalmente! Consegui! Olha, Robin. Eu peguei, caí lá e vi que não tinha saída. O que parece que é pra fazer é pra você cair no bloco de slime e depois sair dele. Deixa eu dar até uma olhada. Calma, ó. Vou cair no bloco de slime. Errei. Eu, eu tô querendo desistir? Tô pensando em desistir? Não, Beto. A gente pula no slime e já vai pra frente com tudo, tem um botão para a gente apertar. Calma. Ah, é nessa direção aqui provavelmente. Ah, eu vi onde é. Você também errou. Eu também errei, Beto. Também errei. Não sai apertando assim igual eu falei. Eu posso acertar. Então, vai, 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 ó. Foi. Você me avisa se se acertar que eu não vou apertar daí. Ah! Parece que cada vez tá mais difícil isso aqui, tá praticamente impossível. Vai tô reto, tô 100% reto. Robin, acho que você me empurrou? Que isso, empurrei nada. Empurrou, Robin. Ah, agora... Olha para isso aqui. Beto, calma aí que eu vou achar o botão. Pera aí, vamos ver, vamos ver se eu tô certo. Tá tudo certo, agora é só apertar o botão. Já passei. Bora! Isso! Ah, cadê você, Robin? Tô chegando, tô chegando, Betão. Olha, eu tô vendo que ainda tem bastante estágios. Esse arco-íris foi mais difícil do que eu imaginava. Eu achei que ia ser até fácil. Vamos agora, deixa eu ver. É que aquele, aquele ali de fogo é interessante, parece ser o Nether. Bora lá, Robin! É hora de sair voando, vai lá, você primeiro. Já fui, tem que acertar direitinho, reto. Já vou cair, tem fogo azul, hein? Cuidado! É o novo Nether! Já tem os elementos do Nether com biomas. Sim, ó, tem que cair. Rapaz, será que é pra descer pela lava nesse aqui, Robin? Já que é o Nether? Ah, Beta, eu vou fazer isso. Sério, você vai tentar mesmo? É, eu acho que já não deve ter dado certo, né? Ou oh, funcionou. Opa! Pior que dá pra atrasar um pouco. Pera aí, pera aí, calma. É uma estratégia interessante, porque dá pra cair na árvore. Calma aí, mas ó, eu vou pra. Ah! A gente gruda na lava bem no finalzinho e cai na árvore, mas aí é roubar, hein? Será que é roubar mesmo? Será que tem um caminho pra passar? Ah, deve ter, deve ter. Calma aí, eu vou tentar passar isso aqui da maneira certa. Deve ser nesse meiozinho. Nossa, vai ser muito longa essa queda. Já tô vendo. Eu consegui fazer a estratégia da lava. Eu vou cair direito. Roberto, pega a parte da lava e você vai obter uma vantagem. Eu recomendo, eu recomendo. E eu, eu não vou me sentir bem daí no final do dia. Robin, quase. Nossa. Ah, eu poderia ter roubado. Eu não eu resolvi não cair no portal porque eu peguei a lava. Só que Robin. Robin, Robin, eu já sei como é pra passar. Eu achei que eu ia conseguir! Eu achei que eu ia conseguir! Eu vi, eu vi boa parte do final, calma aí. Deixa eu ver se eu entendi. Cai nessa região. Ah, tem que aprender a cair, só. Estratégia da lava não falha, Beto. Ah, eu vou terminar primeiro. Eu usei a estratégia da lava no final, que eu poderia muito bem ter ganho, mas eu, eu resolvi me arrepender e não usei daí. Olha, eu tô aqui na estratégia da lava. Eu vi que tem um portal lá, mas será que a gente tem que entrar para finalizar? Calma aí. É, eu acho que é nele para finalizar. Quase, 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 quase. Nossa, mas foi quase. Quase perto. Caraca, cadê o portal? Cadê o portal? Não tô vendo. Ah, é nessa direção. Calma, eu tenho que decorar a direção que eu tenho que cair. Eu tenho que sempre seguir para esse lado aqui, chegar no limite dele. Ah, que é isso? Ô, Beto, deu certo. E depois disso, é o drop reverso. É impossível. Ah, como assim? Pera aí. Ah, você vai ter que continuar? Tem continuação, Beto. É praticamente impossível essa continuação, ah, não, cara. Ah, eu vou ter que roubar com a lava? Agora. Tá com a lava. Me, tá me parecendo um pouco mais justo. Só que eu quero roubar com a outra lava. Essa aí. Eu acho que essa só acaba, acaba só atrapalhando é. um pouco. Que isso? Ela ajuda demais, ajuda demais. Eu achei muito boa essa lava. Calma, ó. É. Pega a ponta dela. Ah, você cai na árvore daí. Sim, eu pego a pontinha da lava e vou descendo aos poucos. Mas tem que ser na pontinha mesmo. Ah, é muito difícil. Que é muito isso, velho? Até fácil, é fácil. Eu não tô conseguindo fazer isso. Queima um pouco, já cai na lava. Ó, cai, aí sai, tá isso, espera. Aqui. aí você, você espera vai descendo. Vai descendo, vai descendo. Calma, ó, desci pra cá. É, eu acho que eu fui demais. Se empolgou aí, hein, Beto. Tem, tem uma árvore específica. Vem aqui, ó, vem aqui. Calma, deixa eu. E eu acho que essa aqui é a maior, né? De todas. Aqui, ó, Beto, ó. Só descer, ó. De boa. Calma. <laughs> Calma, agora vai, agora vai, hein? Confia! Recupera a recupera vida, né, Beto? Recupera a vida. Não, mas a vida tá de boa. O problema é que eu realmente errei o pulo. Vai, agora é só cair ali. Eu vou pro, pelo bloco menor aqui. O bloco mais embaixo e cair na árvore. Agora tá certo. Vou passar a estratégia. Desce aí, Beto. Tô descendo. Aqui, ó. Ah, você tá aqui. Vamos ver, olha. É pra passar pela parte de bedrock. Então tá mais pra cá, né? Tá mais pra cá, ó. Ó, Beto, é aqui, ó. Será, ó, aqui parece ser o melhor lugar, na real. Eu errei, eu errei caminho. Eu acho que aqui é o melhor lugar que eu tô, Robin. Vou cair direto. Ah! Vai! Ah, foi quase, foi quase. Você eu vai vou... ver que depois vai ter outro desafio só que invertido. Eu vou tentar usar lava só para me frear. Calma, é para cá. Aí, de... mano, não faz muito sentido isso aqui. Sempre eu tô pegando caminho errado. Agora eu vou pegar a lava aqui de novo. Vai ah, dar certo. Eu mais. Eu não estou suportando mais. Nossa, tem que chegar nas nuvens. Não pode ter erro aqui. Não pode ter erro no dropper reverso. Tá, tô aqui. Agora, cadê a parte da lava? Tá aqui nessa área. Vamos ver. O portal fica em qual direção? Deixa eu. Ah, ele fica nessa direção aqui. Grudei na lava, eu já vou direto pro portal pegando fogo. Caí no portal! Caraca! Que isso? É um dropper reverso mesmo! Tem que ter muita madeira! Caraca, que isso? O tô, tô podendo encostar nas coisas! Mas ele. Costa, senão não vai dar. Ah, você perde velocidade. Você tem um tempo limitado para ficar flutuando. Ah, e a levitação que acaba, né? É, pelo jeito isso aqui, eu vou, vou acabar desistindo. Eu já tô, não, já tô Não vendo. desista, não desista, Beto. Dá certo, vai dar certo. Vai, ó, agora eu preciso descer para outra árvore. A gente já tá usando os métodos para facilitar tudo. Ainda mais agora. Ô, Beto, eu, eu só consigo chegar na árvore. Só isso. Calma, ó. Eu tô conseguindo passar por bastante tronco. Sai da árvore! Ah, tem nuvens! Calma, eu tô quase chegando a. Travei na folha. Nossa! O objetivo Nossa. é chegar na nuvem, Beto. Não pode ter erro para chegar lá. Mas será que chega na nuvem e vai para onde ainda? Tem que passar delas. Não pode travar em nada, se duvidar. Eu acho que a nuvem finaliza, Beto. A nuvem deve finalizar. Só de encostar, você acha? Eu acho que não. Você tem que chegar na nuvem para finalizar o desafio. Mas é na altura? O que, que você acha? Tem que passar das nuvens. Ó, já caí no portal, agora tá mais fácil mesmo. Já peguei a estratégia roubada lá. Olha, pra cá, vou tentar seguir esse caminho aqui. Eu sempre tento no mesmo Caminho e sempre dá ruim. Eu chego muito perto, ah, muito perto, mas não dá. Nossa, tamo quase. Já melhoramos bastante coisa. Já melhoramos bastante coisa. Vamos tentar mais algumas vezes, Beto. Ainda não é hora de desistir. Ainda não. Eu vou ficar tão feliz se eu completar. vou até achar que eu sou bom. <laughs> eu também vou achar que eu sou bom, hein? Tá agora... tenso aqui. Ah, agora vou de novo pro portal. Nossa, o problema é que eu encostei na lava antes da hora. Entrar no portal, Beto. Tô no portal de novo, Robin. Será que a gente não tá pegando uma rota errada? Será eu que... acho que sim. Eu acho que eu peguei o lado errado, Beto. Tem um lado certo aí. Eu acho que é isso, hein? Opa! Oh! Que triste. Não deu, não deu para você? Não, não consegui, não consegui. Me fala se vai conseguir aí. Tá na hora de ir pro portal. Calma aí. Tá, cai na árvore. Ai, ai, toda essa rota é muito chata. Não deu certo, não deu certo. <laughs> Vou tentar, hein? Vou, vou, deixa eu ver cadê a lava. Tá aqui nessa parte. Tô descendo, agarrei na lava. Tem que agarrar um pouco mais para baixo. Calma, eu exagerei. Ai, ai, tô flutuando. Hum, hum, hum. Pra cá. Para onde? Eu sempre pego o mesmo caminho. Querendo ou não, a minha mente sempre me leva pro mesmo lugar. Calma. Se eu passasse na folha dessa árvore! Nossa, eu cheguei mais longe agora! Calma! Eu parei na folha, Robin! Eu tô subindo aqui, passando pelas folhas, mas não adianta, né? Pelo jeito então, mas eu vou chegar até o máximo que eu consigo. Não adianta, não adianta, Beto. As folhas não nos levam até as nuvens. Calma, leva assim. Que isso? Você tá maluco? Eu tô falando, calma aí. Tô, ó, vou pular pra cá, calma aí. Deixa eu ver. Será que aqui é o melhor caminho? Eu vou por esse caminho. Será que não é pra fazer o parkour... Ah, tipo, você não vai conseguir encostar nela, mas isso isso não quer dizer que não dá pra chegar lá. Ah, tem que dar um jeito, tem que dar um jeito. Ai, ai, ai. Será, olha, nas nuvens eu realmente não tô vendo nenhuma suspeita. Eu só vou tentar usar a habilidade mesmo de chegar até o máximo. Vai, Beto, que eu já tô para desistir aqui, hein. Eu tô pensando muito, eu tô pensando muito, ainda mais que cada vez eu só vou perdendo em lugares mais fáceis. Quase, quase, quase. Beto, eu tô pegando o caminho, eu tô pegando o caminho. Mas será que só de chegar na altura das nuvens a gente já é teleportado? Não, acho que tem que subir nas nuvens, esse é o problema. Nossa, e não tem como fazer o parkour de uma em outra, né? Então se você subir na nuvem errada, acabou. Caraca, primeiro que a gente volta pra esse desafio inicial. Que aí a gente tem que passar tudo de novo. Isso já dá uma raiva. Já é horrível. Ó, eu tô pegando. Ah! ah é, não. Pior. Essa foi a pior rodada. Eu já tenho um caminho certo aqui, mas não é sempre que eu consigo pegar ele. Porque às vezes a gente já começa na desvantagem ali, um lugar ruim. Depende Sério? de como você cai no portal. Ô, Robin, eu tô pensando seriamente em a gente roubar e começar a nascer lá. Será que a gente tá liberado a roubar fazer isso? Por é, passar porque passar isso aqui gente... sempre tá um absurdo. Não tem como, Sim. cara. A gente aprovou o nosso valor nessa primeira etapa. A gente já passou muitas vezes. Então agora vamos focar na segunda parte. Agora vamos lá, Robin. Agora a gente sempre vai nascer aqui. Porque é, a gente roubou mesmo O problema é que daí vai ser visão noturna Tô enxergando tudo aqui Eu não tô enxergando nada Calma agora Eu vou, é, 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 eu vou conseguir tô quase Tô quase Cheguei Ah eu não cheguei ah. Uhul, Todas das nuvens Eu vou é, tentar eu Você encontrou alguma coisa eu encontrei, mas tem um problema, Beto. É uma nuvem muito específica. Eu não sei se dá pra chegar nela da onde eu tô. É a mais alta, quer ver? Caraca, pior é que não é nem a mais alta. Eu cheguei nas nuvens, mas eu não vou conseguir passar. Eu tô indignado. Nossa, calma aí. Ó, vou direto, reto. Vou sem parar, vou sem parar. Ah, Robin, é impossível isso aqui. Como que você conseguiu chegar na nuvem, cara? Eu cheguei na nuvem, mas eu fiquei louco de raiva agora. Olha, agora não tem mais erro, Robin. Não tem mais erro. Eu tô com várias poções de visão noturna pra tentar começar em mim mesmo. falei miseravelmente em todas. Que vergonha, que vergonha, Beto. Eu já tomei minha poção de visão noturna e dá para enxergar tudo. Não, vou ter que me matar. Olha, Robin, aí, tchau. Ah, bati a cabeça, Beto. Calma, será que é possível? Cheguei numa nuvem. Agora dá pra subir pra essa. Agora eu tô aqui. Qual nuvem? É a nuvem que tem um bloco roxo, Beto, um botão. Calma, mas será que não tem como ir nela, não? Acho que tem como acertar o parkour aqui da onde eu tô nela. Não. <laughs> é triste, hein, Beto? Triste, hein? Eu, vi eu que acho você foi que foi quase. Eu acho que não vai ter como sabe por quê, Robin. Por quê, Beto? Ah, eu, eu já estraguei tudo nessa aqui. Mas é que ela é muito específica. O caminho que a gente já tem trilhado aqui provavelmente dá sempre na mesma nuvem. E aí não tem como, né? Tá. Beto, dá para chegar, dá para chegar. Foi quase. É no sério. parkour? Não, no parkour não, Beto. Dá para gente pegar a nuvem certa. Nossa, encostei um monte. Ah, não encostei um monte, não. Ah, feia. Ainda nem usei a visão noturna. Ah, quase. O pior é quando a gente chega pertinho ali da nuvem. É, eu cheguei na altura lá da onde eu tinha que subir. Só faltou conseguir passar mesmo. Vai. Eu não fui preso nenhuma vez por nada. Nossa, será que é essa aqui? Eu fui na errada de novo. Calma aí, deve ter como acertar o parkour. Deixa eu contar. Robin, é possível acertar esse parkour? Acertei o parkour! Aê! Você passou <laughs> honestamente e eu acertei o parkour. Tamo junto, tamo junto. Aê, você foi e agora eu fui também. Deixa eu cair na água, sério. A gente passou o tempo todo aqui, meu Deus. Caraca, a gente passou junto, eu tô emocionado. Eu tô com vontade de chorar, de emoção. Vou estourar fogo de arquivo. Você viu, velho? Você viu? Bem da hora que eu caí lá, você acertou o parkour. Eu achei que aquele pulo era é impossível. Agora eu até acertei aqui, Robin Olha só, eu caí aqui embaixo. Vamos naquele de gelo? Vamos naquele de gelo azul ali. O problema é que eu vou ter que chegar lá andando. Calma aí. Sério? Não. Ah! Eu usei a bola de neve. A bola de neve pra voltar. Só que aí que tá. Eu voltei no desafio da árvore. Calma aí, eu vou tentar passar mais uma vez. Vai que eu tô pró. Vai que eu dominei as habilidades ninja. Beto, se você não dominou, já te trago com o teleporte do Goku. Não, não. Não dominei. Bem-vindo. muito obrigado, Robin. Agora, vamos na de gelo ali. Vamos na de gelo que é melhor. Ou na de grama? Olha, vamos na de gelo, Beto. Vamos na de gelo. Vai. Tô voando. Estou voando. Nossa, que saudade. Que saudade de poder usar a Elytra de boa. Sem precisar passar por tanto desafio. Metrópolis? A gente tá numa cidade, Robin. E a gente achando que seria gelo. Eu já tô vendo que tem teia de aranha pelo céu. É como se fosse a fumaça dos aviões. E a gente pode estar tá usando isso para descer com tranquilidade. Vamos descer na. Eu vou descer nessa teia aqui, ó. Oh! Tá, dá pra tentar cair na teia ali do prédio. Já viu, né? Já vi, já vi. É como se fosse a fumaça da chaminé ali. E vai dar certo. Tem... É assim que a gente passa. Tem outra teia ali também que eu vi que dava para ser utilizada. Talvez tenha algum caminho falso com teias. Olha, até agora, vou falar pra Pra você que tá dando certo aqui, hein? É, opa, tem um alçapão É pra... É provavelmente pra descer por aqui Não teria isso à toa Será que dá pra gente ir descendo pelo prédio? Olha e isso. Como? Calma aí, Fico. deixa eu dar uma olhada Eita! Uhul. É pra ah. cair na água! É o fim, Beto! É o fim, caraca! Nossa! E esse é pra você ficar perdido A gente já achou Facinho, facinho Vamos então agora no de grama, então Vamos lá! Vai lá, Beto Tô seguindo você Ai, caí! Boa! Ah, quê? Ah, o mundo tá contra mim. Eu voltei no desafio da lava. Aê, tô aqui, tô aqui. Ufa, que susto, que susto, hein. Oh. Que lugar é esse? Que é isso? Eu, eu. Ah! Super pulo! Nossa, a gente tá no mundo de gigante, Robin! Calma, e essa porta? Meu Deus, olha essa porta! É uma porta gigante! Meu, olha, sair. a gente tava numa mini-casinha aqui, tem uma camona! Será que não é pra ir na cama? Olha, eu não consegui sair pela porta. Tem aquela passagem ali, mas não dá. É uma barreira invisível que tem lá, né? Olha, olha. aqui, Beto! Tá indicando, a seta tá indicando onde a gente tem que seguir. Não, provavelmente. Pior que é! Viu? Mais viu, viu? Falei? É sim, Beto, é, confia. Nossa, mas eu já caí, calma aí, eu vou ter que subir de novo aqui. Ô, oh, isso aqui vai ser complicado, a gente vai ter que ficar batendo é a cabeça no teto. Mas isso ajuda, Beto? Ajuda. Ah, calma, aqui onde eu tô é difícil. Eu caí de novo, calma aí, eu, eu não peguei o jeito, calma aí. Opa. Eu, eu, eu vou finalizar, hein? Vou finalizar. Nossa, mas já? Que vergonha pra mim. Calma aí, eu já cheguei no final, Beto. Chega aí, vamos finalizar junto. Ô, louco, calmou, calmou. Tô aqui na flor. É que eu não tô conseguindo mais achar um, um jeito de subir. Calma aí. Ó, vem pra cá. Boa. Agora vem pra cá. Aê! Agora tem. Ah, sério que você acha que é melhor bater na cabeça no teto? Calma aí, eu achei estranho porque eu achei que eu tinha finalizado, mas não finalizei não. E eu errei! Eu tava perto de terminar. Calma aí, e essas janelas? Como, como assim não acabou? Tem um checkpoint aqui, Beto. E aí tem a continuação. Calma, tô chegando. Então, pelo jeito, a coisa vai piorar. Será que se você perde aí, você volta aqui atrás? Não, eu vou voltar daqui já. Que bom, né? Ah, tem um checkpoint, né? Sim, sim. Eu só tô aguardando você aqui pra gente ir junto. Tá. Com muita cautela não é tão difícil. Eu não sei o que tava acontecendo comigo, cara. Agora, ó, foi. Eu tenho que passar para cá. Nossa, aqui é cabeçada no limite. Cabeçada... Não! <laughs> eu, não... Beto, eu vou te ter que te deixar para trás. Meu Deus, que vergonha, cara. Calma aí, calma aí, Robin. Agora eu juro que eu passo. Não, não juro, não. No, no, não tenho certeza. Vai. Vai, Betão. Agora vai Vai, Você tá conseguindo me ver? Eu tô, eu tô, tô quase. Eu vou voltar para ver você. Nossa, não faz isso, hein? Tá sacado. Ah, eu vou, nascer, eu vou nascer aqui em cima se eu morrer. Ah, será, hein? Vai saber. Ó, ó, ó. Foi. Foi. Eu perdi. <laughs> Não creio nisso. Calma aí, Beto. Isso que não que pode é isso? estar acontecendo comigo, cara. Ô Beto, vou ter que voltar aqui para te não, dar uma. Você apoio vai moral. me atrapalhar, eu vou te derrubar. Eu vou te derrubar para gente fazer o teste para ver se você morrer, aí você vai retornar aqui. Tenta Correr, Beto, tenta passar sem correr. Calma, não, não, não tem que ser correndo, senão não dá, cara. Oh, assim, ah, dá sim, eu tô sem correr aqui, ó. Eu prefiro correndo, eu acho que é melhor. Por isso que você tá perdendo. <laughs> Calma, oh, aí, ó, foi nessa madeira aí que eu vi o fim da minha vida. Aí, ó, passei tranquilamente, cara. Verdade, sem correr era melhor. Agora <laughs> tem que subir nisso. Isso aqui é o quê? Nossa! Robin, sabe aquela casa miniatura? Sim, sei. Ela, ela tá dentro de uma casa enorme, uma casa de grande escala. E agora eu, aqui hein? é o checkpoint? Isso, Beto, e a continuar fica logo aqui, ó. Deixa eu ver. E ah, é pelo lado de fora. É na plantação. Agora... Pera aí. Quê? Morri? Caraca, é claro que você morreu, Beto. Olha o tamanho desse pulo. Ah, não é pra eu ir descendo, é pra eu dropar mesmo agora. Oh! Nossa, eu tô... Eu já vi, eu já vi que meus dias já estão contados. Eu já vi... Eu já vi a água, hein? Calma. Você conseguiu passar pelo de pedregulho? Consegui, consegui, Beto. Deu pra ver água? Ah, eu consegui ver a água, mas eu não passei pelo de pedregulho. A gente tem que pular. Acho que tem daí que a gente tem que muito. virar a câmera. Já virei a câmera. Uh, quase, quase. Interessante, interessante. Eu passei! Eu passei! Mas já? Então não eu deve passei. ser tão difícil. Ah, tá difícil aqui pra mim. Eu acho que eu vou conseguir agora, Robin. Tô confiante, estou confiante. O problema é que o pedregulho lá, o finalzinho, aquela bordinha do pedregulho, me atrapalha. Beto, você consegue? É fácil, é fácil. Será mesmo? Eu vou pular na pontinha daqui. Pulei. Eu vou chegar até o limite. Calma aí, ó. Aí eu tenho que fazer isso aqui. Que? Não faz muito sentido para mim isso aqui. Beto, vou voltar aí pra te fazer companhia. para ver se tá difícil mesmo. Olha, eu vou ir de costa agora. Não tô nem vendo. Consegui, consegui! Na hora que você ia ver, aí, <laughs> Robin, vamos para mais um porque eu tô até sentindo que eu sou bom, dá para acreditar? Dá para acreditar, Beto. Eu confio, eu confio. Vamos mais uma vez, vamos mais uma vez? Deixa eu dar uma analisada. Já sei, já sei. Acho Beto, que vale sei. esse aqui, ó, Robin. Esse aqui, ó. Já tô indo, já tô indo. Parece que tem bloco de osso aqui, que estranho. Bora, tô chegando. Cheguei. Anatomia. Será que significa isso? Como que a gente vai passar? Calma aí, meu Deus, eu vou, eu vou me jogar direto. Que que é isso, Robin? Eu esqueci. Esqueleto! Um corpo humano de esqueleto! Beto, eu acho que o objetivo é ver desse corpo humano e apertar o botão. Não é nem pra gente cair em uma água, não. É só descer e apertar o botão. Olha, eu tive que dar barra aqui porque eu tô nascendo bugado, Robin. Calma aí. Eu acho. É descer e apertar o botão, Beto. É de uma desse aí vez só. É apertar o botão? Tem um botão no pé dele? Tem botão, Beto. Dos dois lados. Calma aí, deixa eu ver. Olha pra esse esqueleto! Calma, eu desci pelo lado errado, eu desci pelas costas. Não! Tô de volta, tô de volta. Robin, essa, essa bolinha de neve aqui pra te matar, ela só funciona no momento errado. Ó, oh, agora vai. Eu nem vi a cara da pessoa parece de um humano mesmo. Ah, você viu o botão, Beto? Eu vi. Eu quase apertei, eu quase apertei. Eu acho que é isso. Essa é minha teoria, só pode ser isso, né? Será que não existe outra forma? Calma aí. se a gente Descendo aos poucos, eu vou descendo aos poucos aqui na roubalheira. Dá para fazer isso? Não, não funciona muito bem. Só pode ser para apertar o botão na hora. Só pode ser isso. Então vamos tentando até uma hora. dar. Calma, calma, que eu tô descendo na roubalheira aqui Nossa, agora. Eu vou cair bem em cima. Ah! Quase. Eu caí bem em cima, bem próximo. Será que dá tempo de clicar? Eu acho que é impossível. Será? Será que é uma teoria maluca? <laughs> eu tô pensando que é. Tô começando a achar que é. Não é possível isso, cara. Mas era para ter pelo menos uma água, um lugar pra gente descer. Não tem nada, né? E tem um botão tão claramente ali no pé que só pode ser isso. Ou também pode ser outra coisa, mas eu acho que é isso. Calma, calma. Eu tenho uma ideia, eu tenho uma ideia. Eu vou, eu vou cair. Aí, bem na hora que eu for apertar o botão, vou apertar a bola de neve. Calma, calma. Ah, não, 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 não. tá me zoando, você tá me zoando. Eu já, eu já tô triste. Eu vou, eu vou colocar uma água pra escorrer aqui, hein? Vai ter que ser. A gente já, já não aguenta mais, cara. Não dá, não dá. Calma aí. Tá, tá virando tortura, tá virando tortura. Desafio eu, impossível. Eu vou tentar assim, ó. Tá, tá 100% alinhado ao é que eu queria. Não, mas daí não alcanço o pé também, né? Ah, o jeito é tentar cair em cima do botão. Calma aí. Nossa. Não. Agora foi a pior, foi a pior de todas. Nossa, mas eu joguei mal agora, hein? É que o jeito que era para ser o certo não é certo. Não, nada a ver, irmão. Calma, eu tô tentando cair em cima do botão agora, na loucura mesmo. Na que eu caí em cima do botão não funcionou, velho. Nenhuma tá funcionando. Caindo em cima do botão, do lado, de frente, <laughs> de costa. Cair embaixo do botão é sempre. Que mentira, que mentira. <laughs> A mirinha tá no botão. Não, era mais fácil passar o da árvore, cara. Era mais fácil e foi bem mais fácil. Ah, não! Ah, não! Aí o mapa brincou comigo. Eu caí 100% em cima do botão, com o botão clicado do mouse, para apertar o botão e não apertou o botão. A gente vai ter que dar um jeito de roubar. A gente vai ter que dar um jeito. De novo aconteceu a mesma coisa, não é possível. O esqueleto deve esconder um bloco de slime aí. Calma, tem que ter uma maneira de descer isso aqui. Uh. Eu vou apertar com o botão. Com, com o pé no mouse, Robin. Talvez seja isso. Clicar com o botão do mouse. Calmou, calmou. Coloca o pé no mouse, Robin, e clica com o pé, com o dedão do pé. Verdade! Talvez funcione só assim, porque o botão fica no pé, né, Beto? É, tenta aí pra você ver. Só, só não vale cair da cadeira. Ah, agora tem que dar, não vai. Robin, Robin, eu, eu vou desistir, eu vou desistir. A gente tem que primeiro ver se esse botão funciona, não pode ser? Não é possível. Não, não dá, não dá Se não for agora, eu vou colocar um balde de água Já era, eu vou pegar um balde de água Agora vai, Robin Tô com um balde de água pra gente poder colocar aqui no botão Errou! Errei o um balde Toma. de água Aí ficou feio pro meu lado, hein Aí não tem como Com um balde, Beto com Ó, balde, eu coloquei... ruim. Ah, eu acho que eu exagerei ali Ali eu exagerei, olha onde eu coloquei a água Calmou, calmou Agora oh. vai Olha onde ah. eu coloquei eu exagerei um pouco, eu acho. É só escorrer até o botão. Ó, oh, eu coloquei o um balde de água, será? Bem no botão. Ô, Beto. Dá uma freada com a água e continua. Deu? Não consigo. Eu tô vendo que na real também não tô clicando. A culpa é minha também, Robin. Porque quando eu fui colocar a água não constou. Ó. Então tem culpa minha. Eu tô apertando mesmo. Vai. Calmou, calmou. Vou descer devagar. Aqui é só roubar agora, ó. E... Ih... <laughs> Consegui, Aê! Vou até deixar bastante água aí, Robin. Pode vir. Funciona? O, o botão, botão funciona? Meu, eu desisto, eu vou embora. Eu desisto, velho. A gente até que foi ver até agora, mas isso aí veio para acabar com a nossa vida e acabar com a nossa carreira.